Fala galera, seguimos aqui nessa noite top em São Paulo, mais uma noite de celebração de vida. Ô Seba, eu já te conheço há quase 10 anos. Cara, você não precisa mais ficar mentindo pra nós. Não. A Vivi tá concordando. 50 anos? Mentira, com aquela carinha de 30. É aniversário de 15 anos. Ele tá debutante. É aquela coisa, eu vou chamar a atenção da mídia, vou falar que tô fazendo 50. Isso, não é meio século. Tá dando truque, Seba Vieira, né? Seba Vieira celebrando 50 anos de vida com uma festa maravilhosa com o tema da Xuxa. É. E claro que convidados incríveis estão passando por aqui. Como... O tema é da rainha dos baixinhos, mas temos a honra de receber a rainha das pegadinhas. Isso. Vivi Fernandes, mais uma vez aqui com a JN Television. Vivi, que honra sempre, obviamente, encontrar você. E claro, seja mais do que bem-vindo ao canal, viu? Obrigada, sempre uma honra, uma alegria estar falando com você. Nos melhores eventos e claro, no aniversário do Seba, né? Como é que é pra você estar aqui celebrando esses 50 anos de Seba Vieira? Você que é uma pessoa que está sempre com contato com o Seba, ele faz questão de te convidar para tudo que ele faz, né, Vivi? É, ele sempre me convida, somos amigos, né, de longa data já, e eu tô sempre que eu posso, eu tô prestigiando os eventos do Seba, né? Então hoje eu não poderia faltar no aniversário dele, né, para desejar, claro, já... Mandei uma mensagem, mas para dar um abraço, desejar feliz aniversário, muita saúde para ele sempre. E claro que Vivi veio a caráter também. A Vivi, ela veio com a Paquita, uma Paquita gótica, podemos colocar? Pode-se dizer, uma Paquita gótica, meio roqueira. Eu dei uma misturada aqui no tema. Ficou muito top. Ficou legal, né? Ficou, eu achei tendência. Mexendo toda hora, porque toda hora a gente, né? Mas ele tá aqui, ó, tá sobrevivendo. Coloquei as chuquinhas aqui. E é isso. Eu achei tendência a Paquita moderna. A Paquita moderna. A Paquita moderna. Eu gostei disso, de verdade. Vivi, essa decoração aqui do tema da Xuxa. Uh-huh. Todos nós, né? Todos nós que eu falo, é, como é que eu posso dizer? É a geração Odair. A geração Maria. Sim. Né? Por que a geração daí? Que é a geração raiz, né? Não é essa geração Enzo e Valentina. Não. Que já cresceu na área do TikTok. É, anos 80, né? Só sabe o que é essa decoração aqui pelo YouTube. Sim. Quando passa alguma coisinha da Xuxa na televisão. Mas nós que sentávamos na frente da telinha todos os dias pra ver essa loura maravilhosa apresentando... Quando você entrou e deu de cara com esse palco aqui, passou um filme na cabeça aqui, claro, trouxe aquele gostinho de infância. Com certeza, né? Qual foi a criança dos anos 80 que não quis entrar na nave? Comer o pãozinho do Bom Dia da Xuxa? Ser uma Paquita? Eu queria ter sido uma Paquita. Então, assim, eu adorava, eu assisti os desenhos. Foi uma época incrível, uma época de ouro. Inclusive os musicais, que já vai estar a galera aí. Eu amo o Trem da Alegria, as Paquitas, a própria Rosana, Simoni. Toda essa época eles frequentavam muito o programa do Show da Xuxa, né? Então eu amo de paixão, é uma nostalgia. Eu adorei o tema. Acho que vou até copiar para esse ano. Ano não, quando eu fizer 50 também eu faço. Fizer 50 daqui uns 20 anos? Ah, quem dera! Daqui uns aninhos, tá perto. Você não precisa mentir pra nós também. Você não precisa mentir pra nós também, não, Vivi. Pode parar com isso aí, viu? Vai, deixa pra fazer essas pegadinhas lá no programa do Silvio lá. Com nós. Nos anos 80 o pessoal é conservado, alô. É outro nível. Pra finalizar, 2024 começando apenas. Muita novidade chegando pra gente esse ano? Muita novidade, claro. A gente começa o ano com muito gás. Eu, diferente dos outros anos, eu não fiz promessa nenhuma, sabe? Eu só agradeci. E eu acho que eu tô colhendo já essas, né, o que tem que ser pra mim, né, na minha vida. Ó, pessoal, fica aqui, ó. E a gente começa a colher quando a gente agradece mais, né? Então, eu tô deixando a vida me levar. Tem vários, o mesmo, graças a Deus, acontecendo, que é a gravação das câmeras escondidas.
as plataformas de conteúdo adulto e as outras coisas estão acontecendo. Depois do carnaval a gente começa a avaliar tal. Mas é isso, é agradecer sempre. Com certeza. Vivi, mais uma vez, obrigado pela honra. Obrigada. Parabéns pelo trabalho, obrigada, pela história. Que Deus continue te abençoando. Obrigada. Hoje é um dia pra gente realmente voltar às memórias da infância. E com toda certeza você faz parte da minha vida também. Já te falei isso diversas vezes. Obrigada. Vou continuar falando sempre. Obrigado, de verdade. Obrigada. Que eu jamais imaginei que um dia eu sairia do meu sofá e estaria aqui do seu lado te entrevistando. Então, assim, pra mim é uma honra, de verdade. Honra, Deus continue te abençoando. Obrigada. Você sabe que você pode contar sempre comigo, viu? Amém. Comigo também. Tamo junto sempre. Tamo junto. Obrigada. Já sabe, galera. Sigam a Vivi aí. Daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!